Oi pessoal, tudo beleza? Aqui é o Tapediagon. Hoje estamos aqui para mais um incrível gameplay de Naruto Storm 1. E hoje eu estou muito animado, porque é o seguinte. Eu completei ali os 29 mil passos, e não só isso, olha ali quantos objetos eu destruí, 999. E olha quantos tem aqui para nós completarmos nossa missão de quebrar 1000. Mas antes de qualquer coisa, já vai deixando o seu like aí, se inscrevendo no canal e ativando as notificações, porque é de extrema importância, beleza? A minha dica pra quem quiser completar essa missão é, cara, fica andando por Konoha, entendeu? Aí você vê que acabou os objetos, faz qualquer missão, mesmo que você já tenha feito alguma fácil, termina essa missão ou quita dela, sai dela, e vai reiniciar a Konoha. Então você vai quebrar tudo de novo, e você consegue quebrar... O máximo que eu consegui quebrar por vez aqui em Konoha, antes de eu reiniciar ela, foi 120. Então dá pra quebrar aí uns 1000 com um pouquinho de facilidade. Vamos lá, galera. É 1, é 2, é 3. Vamos lá, então. Missions list aqui no Szinho. Break the target 5. 1000 objetos quebrados, mano. Ufa! Manda aí meus 25 pontinhos de experiência, filhão. Só manda. Beleza, em relação a isso, nós não temos mais nenhuma missão para quebrar objetos. Então não vamos mais precisar ficar aí, né, quebrando objetos de ninguém, o que é muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Olha lá. Ixi, filhão, vamos ver o S. Passa 40 mil, mano. Assim, 70 milhões, mano. Olha, 40 mil, mano. Sabia! 40 mil. É, vai demorar um pouco. Ou se vai, velho. Ou se vai, mano. Olha, cê é louco. Mas tudo bem. Então vamos prosseguir aqui agora com a nosso modo história. Estamos com 309 pontos de experiência. Uau, hein? Então vamos lá. Certo. Pakun. Pakun, né? Kakashi Ninja Dog. É, isso mesmo. O Pakun é o cachorrinho do Kakashi. Então vamos lá. Só pra vocês saberem, né? Ele é importante. Mano, o cachorrinho do Kakashi, velho. Ele é importante, mano, em alguns momentos. Entendeu? Ele tá lá localizando Sasuke. Todo mundo foge. Sasuke vaza. Na Garagaza. Todo mundo luta. É um negócio muito bom, mano. Vamos lá, mano. A gente tem que pegar o Sasuke. Não, a gente tem que pegar o cachorrinho dele. Entendi, entendi. Certo. O cachorrinho dele provavelmente também vai ter algum... Vai soltar alguma coisa quando a gente chegar perto dele. Que nem o Akamaru. Tinha uma missão que a gente tinha que fazer isso também. Só que era com o Akamaru, o cachorrinho do Kiba. E quando a gente chegava perto dele, o Akamaru começava a soltar puns. Eu acho que aqui vai ser também a mesma coisa, né? Se é que eu não sei se era exatamente puma. Tô falando, mas na real nem deve ser, cara. Vou pegar aqui mais esse aqui, né? Pegar aquele boost. E, cara, nós já estamos bem perto do cachorrinho. Vamos tentar não ficar muito atrás dele. Quando ele solte alguma coisa, já estaremos prontos. Ele não vai soltar nada. Legal, legal assim. Vamos! Ah, tá. Não era pra pegar ele, era só pra seguir. Beleza, beleza. E aí? Legal, então eles estão indo atrás de Sasuke! Só pra vocês entenderem aqui o contexto. Ai, ai, após a luta do Sasuke do Gaara, tudo mudou. Tudo mudou. E mudou assim, né? Tá melhor. Beleza! Mano, como é bom completar uma missão e não precisar chegar aqui e quebrar o vaso da vizinha, mano. Muito bom, ó. O vaso tá aqui. Oi, vasinho, tudo bem? Não preciso mais quebrar, mano. Eu tenho 1000 quebrados, velho. Inclusive, eu vou salvar, mano, para não perder o meu progresso, né? Porque não foi fácil não, hein, bicho. Foi fácil não, bicho. Vamos continuar aqui por enquanto. Ok. The Aburame Clan. O clã Aburame. Pra quem não sabe, o clã Aburame é o clã do Shino. O Shino é aquele cara com o poder dos insetos. É o Shino contra o Câncer. Vamos lá. Shininho e Cancurinho vão lutar. Quem vocês acham que vão ganhar?
O Shino tem um alto poder de percepção devido aos seus insetos, que onde tem insetos, o Shino também está lá. Ok, ele pode estar em um lugar, mas se tiver um inseto ali em outro canto, ele vai saber lá que tem alguém em outro canto. Entendeu? Ele reúne o chakra com os insetos, ele tá conectado com os insetos. É um negócio muito louco. Olha lá, pra quem não sabe, o campo é... No matter how puny a bug you are, I won't underestimate you. Rapá, o Shino nessa idade já tinha esse tanto de insetos. Os insetos estão por todo lugar, né, mano? Esse é um negócio de poder legal do Shino. Caraca, mano, a gente tira com o life bar dele inteiro, mano. Inteiro, véi! Que vergonha, cara! Olha que legal! Sai fora! Ui! Já era, cancurão! Nossa, mano, o barulho do boneco dele quando cai, velho. Legal, legal. Uma coisa interessante nesse jogo aqui, mano, é que se você não concluir todas as... Como é que é, mano? Condições que o jogo te dá na missão, ela não foi concluída aos olhos do jogo. Tem que ter todas as condições feitas. Então, fica com mais de 30% de chakra. Mano, você tem que ficar, velho. E se não ficar, já era a missão, mano. É, mano, você pode ter dado um combo de 103 milhões de golpes. Ah, é, mano, agora a gente pode jogar com cancro. Caixa do tesouro aparecendo no estágio. Meu Deus, olha o tanto de Secret Screws que tem, mano. Missão disponível também pra fazer. Belezura. Vamos ver aqui o que mais temos. Gaara Goes Wild. Sasuke contra a Gaara novamente. Essa aqui é a missão que nós precisamos de 100 pontos. Estamos bem na frente. Bora lá então. Vamos ver como é que é a parada. Mano, ai caramba, olha lá o Naruto já falando com o Sasuke. É legal, mano, esse diarinho aí do Naruto, né, velho? Gaara goes out of control. A fierce battle in the Hidden Leaf Forest begins. Mano, esse jogo tinha que ter português. Pra quem não sabe, esse jogo aqui não tem legenda nem dublagem em português. Opa, pera rapidão. Vamos ver aqui, mano. Nada, praticamente. Só tem a batalha mesmo. A condição é, ganha a batalha. Ótimo, aqui. Caraca. Beleza. Sai. Tchau. É, final. Beleza. Nossa, catou! Nossa, velho. 15 hits, velho. Respeita. Ele despertou. Mas já tomou um tidouro na fuça, mano. Ah, mano, ele podia se transformar na raposa. Não, ele não vai se transformar agora, mano. É só uma luta contra o Naruto, velho, é verdade. Ele não vai se transformar agora. Tchau, Gaara. Foi muito bom te conhecer. Foi bom mesmo, viu? Foi bom, não. Vai, Sasuke, mano, reaja! Ela tá te humilhando você aí, velho.
Ô, Sasuke! Na verdade, ele não tá chamando não, viu? Não, foi isso que eu falei. Rapá, ferrou! Nossa, Sasuke, você ferrou muito, mano. Tchau. Mano. No surprises here. Sem surpresas aqui. Definitivamente, né, galera? Sem surpresas aqui. Ou será que sim? Mano, demorou um tempo. Vocês também demoraram um tempo pra entender, assim, a própria física do Naruto, mano? Tipo, esse negócio de demônio das nove caudas. Aí é biju, na real. E é, não tem só raposa. Aí é um monte de monstro, bicho com cauda. E tem o Gaara, tem o Naruto, tem o Killer Bee. E os outros que eu não sei o nome. Acho que não aparece no Naruto clássico. Beleza. Beleza. Apareceu o ingredientes bag? Bora pegar, tá aqui pertinho, mano. Onde é que tá? Deixa pro papai. Não, sério, sério, fala aí, mano. Era pra tá aqui, né? Ah, entendi. Quer ver? Vamos pegar esse aqui pra ver se a gente consegue um ramenzinho para o Narutinho. Aquele ramen delicioso! Não, garoto, eu quero um ramen, mano. O ramen faz o chakra aumentar. Que é engraçado, né, mano? Esse jogo aqui, o ramen faz o chakra aumentar. Você não quer pra fazer o ramen fazer o outro engordar, mano. Assorted snacks. Eu não sei se você vai fazer um ramen, porque tem alguns ramens que necessitam de mais de um ingrediente. Vamos ver, né? Vai que tem esse aqui, ó. Meat ramen, short ribs. Vamos comer ramen. Hoje é dia de comer ramen. Feliz dia de comer ramen. Vamos lá, mano. Ramen gourmand! Como é que é isso aí, mano? Tinha que comer uma determinada quantidade de ramen. Legal, mano. Legal. Ai, stop! Olha lá, o chakra logo aumenta, mano. Tamanho do chakra do maluco, mano. Daqui a pouco tá cobrindo a tela inteira, velho. Só esse aqui por enquanto. Só esse aqui por enquanto. Já temos Driver Tunnelac Run. E só por enquanto. Tudo bem, sem problemas algum. Já comi demais, muito obrigado. Estou satisfeito pela refeição. Vamos ver aqui a missão que a Sakura quer que nós façamos. Certo. E vamos ativar essas missõezinhas aqui antes de encerrar o vídeo. Como é bom poder andar por Konoha, mano, e sem quebrar nada, velho. Ah, mano, tô meio burro, velho. Porque tinha muito mais missões ali pra trás que eu já podia ter adiantado. Ah, é uma burrice, né, mano? Não! Ah, mano, eu não queria ter caído. Não era pra eu ter caído. Ó, tem uma bem aqui que é do... esse menininho. Certo. Opa. Não. Tem uma por aqui? Não. Pelo outro lado. É nem aqui. É aqui, ó. Por aqui. Pelo outro lado. É por aqui mesmo. Vambora. Ali, ó. É o Guy. Ou é o Rock Lee? É o Guy, é o Guy, é o Guy. Missão Ranking C, porque nós completamos todas as missões Ranking D, beleza? Porque não sabe, as missões se classificam em S, A, B, C e D. Sendo que S são as mais difíceis, A são as menos difíceis do que a S e assim por diante. Dos mais fáceis, que é D, aos mais difíceis, que é S. Tá, tô indo pro caminho certo. Não conheço ainda Konoha muito bem, mano. Desculpa aí, velho. Você que jogou esse jogo e decorou o Konoha, mano, parabéns. Nossa, mano, o Rock Lee tá aqui, mas o Guy tá lá. Tá lá longeão, mano. Beleza. Opa. Não, não, não. Calma, tô fazendo o caminho errado. É, por aqui mesmo. Quem que vai pedir essa missão, hein? Uma criancinha. Parabéns. Cicadas. Pega. Nossa, mano, eu nem peguei ponto de experiência, velho. Pô, mano, que garoto, hein, mano. Era pra eu ter pego ponto de experiência. Era pra você ter me dado ponto de experiência, garoto. Falando sério, tio. Você não sabe o que você tá mexendo aqui, não, brother. Respeito, mano.
Mas enfim, galera, é por aqui que vamos terminando esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Então valeu, curta, compartilhem, se inscrevam no canal, ativem as notificações. E não esqueça de dar o seu like, porque isso é mais do que tão importante para mim, valeu? Então é isso, valeu, obrigado!